Frigideira 2010. Petigão. Os trilhos. Rio do Peixe. Cadê a pesada? Tá aqui embaixo. Tem cadeira pra todo mundo? Tá mais quietinho pra você, mãe, eu acho. Mas acho que não tem. Eu dou um fio aqui. Ele precisa de colher ou um gato? Vai ver. Que linda! Júlia, vamos comer, nenê! Dá pra tirar fotografia? Venha! Ih, Júlia, ó, tô te filmando. Diga o Eduardo Tijone. Joga um beijo pra ele. Julia, fala Goedemorgen. Ai, como é morango? É de morango? Fala Goedemorgen. Que nem o tio Johnny ensinou. Ai, como é morango? Vai comer morango. Então, canta Julia. Aí, crimpo, tio Johnny. Ai, Jacinto. É, Jacinto. Eu não canto. Esse é meia. Eu sou meu amor. Que a flor do campo é? Meu A? Isso! Parabéns! Oi, Julia! Julia! Repete essa palavra. Goedemiddag. Goedemiddag. A outra. Geweldig. Nossa! Fale. Reveldeiro. Samuel, como é que tá? Vamos sentando, gente. Beleza? Beleza. Você gosta de câmera? Uhum. Então, vamos ligar. Goedemorgen. Já aprendeu a falar Goedemiddag? Uhum. Então fala aí. Quero me fala, me dê comida. Me dê comida. Me dê comida. Esse é o inverteu o negócio.